Olá pessoal! Bem-vindos ao nosso canal para mais uma emocionante história. Hoje, embarcaremos em uma viagem épica para descobrir a incrível história de São Bartolomeu, um dos apóstolos menos conhecidos, mas com uma história extraordinária que transcende séculos e continentes. Vamos lá! Mas antes, aquele pedido sempre importante que deixe seu like. Você ainda que não é inscrito no canal, faça a inscrição. Ative o sininho também para não perder nenhum conteúdo. Deixe seu comentário, compartilhe para que nosso vídeo chegue para mais pessoas. Sobre São Bartolomeu, tudo o que sabemos sobre a sua vida vem dos textos evangélicos, especialmente do Evangelho de São João. Bartolomeu era um pescador de Caná, mas conhecia bem Nazaré, situada a apenas 8 quilômetros de distância, mas não confiava naqueles montanheses. Por isso, era um pouco cético quando seu amigo Filipe lhe falou sobre Jesus. Mas ele lhe respondeu simplesmente: "Venha e veja." Assim, Bartolomeu foi e, logo que Jesus o viu, lhe demonstrou ter uma confiança sem precedentes. Finalmente um israelita sincero. No Evangelho, ele também é chamado de Natanael. Em hebraico, a palavra bar quer dizer filho e Tomás significa agricultor. Por isso, os historiadores são unânimes em afirmar que Bartolomeu Natanael trata-se de uma só pessoa. No primeiro encontro com Jesus, Bartolomeu era cético e, às vezes, irônico com relação às coisas de Deus. Ele era um homem concreto, apegado à tradição e que meditava diariamente a Bíblia, conforme a lei exigia. Contudo, depois de toda aquela desconfiança, a adesão de Bartolomeu a Jesus foi total. "Vós sois o rei de Israel", exclamou. Depois de convertido, tornou-se um dos apóstolos mais ativos e presentes na vida pública de Jesus. A melhor descrição que temos de Bartolomeu foi feita pelo próprio mestre: "Aqui está um verdadeiro israelita, no qual não há fingimento." Devido à sua origem, presume-se que Bartolomeu podia estar presente nas bodas de Caná, palco do primeiro milagre de Jesus, mas não há provas nos textos. Após a morte de Jesus, sabemos quais apóstolos estavam reunidos em oração no cenáculo, porque os Atos mostram uma lista precisa de nomes. Entre eles também estava Bartolomeu. O que este apóstolo fez depois não se sabe historicamente, mas parece que foi pregar a palavra em várias regiões do Oriente, da Mesopotâmia à Índia. Realizou milagres e curas milagrosas até chegar à Armênia. Ali, além de converter as populações de 12 cidades, conseguiu até evangelizar o rei Polínio e sua esposa, causando ira entre os sacerdotes das divindades locais. Astiage, irmão do rei Polínio, convencido pelos próprios sacerdotes, mandou condená-lo à morte. Seu martírio ocorreu em Albanópolis, por volta do ano 68. Ao longo dos séculos, depois de milhares de peripécias, suas relíquias chegaram a Roma. Graças à mediação do imperador Otão III, onde descansam na basílica ele dedicada na Ilha Tiberina. A igreja comemora São Bartolomeu Apóstolo no dia de sua morte. Ele se tornou o modelo para quem se deixa conduzir pelo outro ao Senhor Jesus Cristo. Hoje, São Bartolomeu é lembrado como um dos grandes apóstolos e mártires do cristianismo. Sua jornada de fé, coragem e dedicação deixou um legado duradouro, com igreja e comunidades em todo o mundo em sua homenagem. Ao relembrarmos a incrível história de São Bartolomeu, somos lembrados de que, por trás de cada figura histórica, existe uma jornada de abastecimento e tradição que molda o mundo como o conhecemos hoje. E assim,
Encerramos mais um capítulo emocionante em nossa série de explorações históricas. A história de São Bartolomeu nos ensina que a coragem de um indivíduo pode inspirar gerações inteiras e tocar vidas de maneiras inimagináveis. Espero que tenha gostado dessa jornada pelo passado e que possamos continuar a descobrir mais histórias incríveis juntos. São Bartolomeu, rogai por nós hoje e sempre. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever em nosso canal para receber mais conteúdos como esse, ative o sininho de notificações para não perder nada, comente, compartilhe com seus amigos. Obrigado por assistir e até a próxima. Fiquemos agora com a oração da Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém.